vai encontrar? Aonde? O que precisa. Olha o que você está cantando. No amor. Em teu eterno amor. Vou encontrar o que precisa. Em teu eterno amor. Em teu eterno amor. Se você vai encontrar o que você precisa no amor de Deus, você precisa estar preocupado? Você precisa estar ansioso? Você precisa estar correndo de um lado para o outro? Você precisa estar pensando 24 horas nisso? Vou encontrar qualquer coisa que eu precisar no amor de Deus. Você vai encontrar o que você precisar no amor de Deus. O que você está precisando? De cura? No amor dele. O que você está precisando? Dinheiro? No amor dele. O que você está precisando? De paz em seu lar? No amor dele. Você está precisando de emprego? No amor dele. Tudo está no amor dele. Aleluia. Então é por isso que a gente, amado, pode vir para a igreja. Agora a gente pode, amado, sentar e desfrutar da palavra. Aleluia. Vira essa pessoa que está do seu lado e diz assim: no amor dele está o que você precisa. Diz assim: agora você fica atento no que ele vai te dizer, porque a porção é para hoje. Diga assim: a porção de domingo foi de domingo. Hoje tem uma porção nova. Aleluia. Amém. Obrigada, queridos. Vocês são 10. Aleluia. Todo mundo está na bênção? Claro que está. A Bíblia diz que nós já somos abençoados, não é? Já, diga assim: eu já estou na bênção. Então, deixa eu dizer, o assunto hoje vai ser bem complexo, porque vai envolver nossa vida e a vida dos outros. Aleluia! Você já se alegrou, né? Ó, você não precisa se preocupar com nada, porque o que você precisa está no amor de Deus. Você já está abençoado. O que mais você quer saber a respeito da sua vida? Amados, o assunto está encerrado. Mas existe um assunto muito bom para essa noite. Amém? Aleluia. Aleluia. Às vezes o pastor diz para mim, ontem à noite ele diz para mim: você vai ministrar amanhã. Porque ser esposa de pastor tem... Todo mundo acha que ter esposa de pastor só tem, assim, privilégio. Não tem, não. Tem umas coisinhas como essa. E isso era 2 horas da manhã. Aí eu disse para ele: amanhã eu tenho que ir lá em Imbu, resolver umas coisas e depois... Ele falou: você ministra assim mesmo. Aí eu falei: ok. Agora você sabe o que está no meu coração. Porque só está isso no meu coração desde quarta-feira. Onde nós tivemos uma reunião de líderes aqui, de obreiros, na verdade, e uma reunião maravilhosa. E desde quarta-feira, isso está ardendo dentro de mim. Salvação. Oh, glória a Deus. Pode passar aí a imagem para mim? E olha que imagem, amado, que está no meu coração, porque... Você sabe quando algo está no seu coração, Deus vai levantando pessoas para falar com você? Me mandaram essa imagem. Olha que coisa incrível. Põe aí, por favor, o Kelly. Olha aí. Olha aí, isso aí são vocês tudo pescando. Mas não é peixe, não. A pesca de homens. Olha aí, ó. Olha ali, ó. Aí está cada um de vocês. Olha lá. Olha.
vê se está tendo muito esforço. Olha lá, os peixes estão pedindo para vir para o mar, ó. Fica olhando, fica olhando. Tem um que não estão nem pegando a isca, eles já estão pulando para dentro do barco. Olha lá. Deixa eu dizer uma coisa para você. Isso aqui é a realidade, amado, dos homens, das mulheres, das crianças, dos jovens. Eles estão clamando. Eles estão clamando por você e por mim. Aleluia. Olha lá. Meu Deus. Eita glória. Meu Pai. Quem se alegra com isso? Aleluia. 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 Sabe, queridos, deixa eu dizer uma coisa para você. Se nós entendermos que tudo na nossa vida já está resolvido, nós vamos para a pesca. Você entendeu? Sabe por que nós ainda não estamos salvando almas como a palavra diz e a palavra pede e ordena? É uma instrução, um comando de Deus. Porque nós ainda não entendemos que a nossa vida está tudo resolvida. Olha a cara de vocês. É porque você não está vendo a minha conta bancária. É porque você não está vendo o que eu estou passando. É o que você não está vendo. Amados, deixa eu dizer uma coisa para você. Jesus disse na cruz, está consumado. Aleluia. Essa leve, momentânea tribulação não é nada, porque já foi resolvida. Já foi resolvida. Diga assim, diga para a pessoa que está do seu lado. Você precisa entender que já foi resolvida. Já foi, querido. Já foi resolvida. Então, agora, o que, que a gente tem que fazer como igreja de Cristo, como corpo de Cristo? Nós já resolvemos, Jesus já resolveu os nossos problemas, os problemas, as dificuldades, os nossos desafios, ele já resolveu. Aí o que a gente vai fazer agora? Buscar mais pessoas para entrar nesse barco onde tudo já está resolvido. Vou repetir. Nós estamos dentro de um barco que tudo está resolvido. Só que tem pessoas fora desse barco que não sabem que tudo já está resolvido na vida deles. E eles ainda estão caminhando, amado, fora desse barco. E esse barco, além de ter a solução do problema deles, tem a vida eterna. Você entende que o barco que você está tem tudo o que você precisa nele e a vida eterna com Jesus, com Deus? Aleluia. Mas, amado, nós estamos dentro desse barco inquietos. Estamos nesse barco como se nesse barco não houvesse a solução do nosso problema. Aí a gente, no lugar de focar naquilo que Deus está pedindo, clamando, dizendo, vai, ide, faz, acontece. E a gente está no barco. E a gente tem a isca, a gente tem a vara, eu não entendo muito de pesca, mas eu sei que a gente precisa de uma vara, precisa de uma boa isca e precisa ir para o mar ou para o lago, não é? Peixe, tem peixe doce, não é? De água doce. Então, você precisa fazer alguma coisa, não é assim? Aleluia! Essa noite vai ser uma noite de uma nova etapa na sua vida.
um novo momento na sua vida, uma nova história na sua vida. Você vai cumprir algo. Você foi chamado para ser pescadores de homens. Você não foi chamado para ser solucionador dos seus problemas. Aleluia. Dê um sorriso aí para mim. Dê um sorriso. Eu quero perguntar uma coisa para você. O que você hoje precisa? Você pode resolver? Se pode, vai lá e faz e para de perder tempo para poder você ir pescar, ser pescadores de homens. Se você não pode, você já sabe, porque não é possível que você está aqui na igreja. Porque o fato de você estar aqui na igreja já me diz que você acredita em Deus. Amém? Tá certo? Você ainda pode estar ainda assim um pouco aprendendo da palavra, você ainda pode estar ainda se firmando na fé, mas isso me diz que você já acredita em Deus, que você conhece Deus, e isso quer dizer que você sabe que alguma coisa Ele já fez por você. Amém? Você sabe o quê? Que Ele fez o quê por você? Diga assim, me salvou. Aí eu vou fazer uma segunda pergunta. Te salvou do quê? Muito bem. Salvou de tudo. Diga assim, Deus, diga Jesus, na verdade. Jesus me salvou de tudo. Mas se você sabe que Jesus te salvou de tudo, por que que você está atrás de resolver o que você não pode resolver? Me diga, você está perdendo tempo na sua vida. E é por isso que a vida está chata, e é por isso que a vida está cansativa, e é por isso que amanhece dia, você vai dormir cansado, você acorda com a cabeça no turbilhão, você, isso aí a pressão aumenta, aí a diabetes chega, e aí, tudo está acontecendo. Por que você não entendeu que nessa salvação o pacote foi completo? Agora, preste atenção nisso. Nós estamos com um pacote completo e tem gente sem pacote nenhum. Tem gente que não tem, amado, nem uma sacolinha. Imagina um pacote completo de salvação. Aí eu pergunto a você, nós estamos ou não perdendo tempo na vida? Estamos ou não? Aí eu pergunto uma coisa mais para você. Quem é que está fazendo com que a gente perca tempo na vida? Quem? Quem? Nós. Amada, a vida é tão maravilhosa. A vida é tão bela. Amada, eu não sei o quanto você... Eu já, graças a Deus, já viajei muito. Conheço muitas nações, amado, mas não tenho um lugar melhor que o nosso Brasil. Não tem uma comida melhor. Não tem, amado, uma beleza natural como essa. Tem, olha, amado, é muita coisa. Então, se Deus, Ele já providenciou tudo isso, e tudo isso está incluído no nosso pacote, a gente está gastando a nossa vida à toa. Nós estamos desperdiçando a nossa juventude. Eu estou com 50, vou fazer 57. Estou desperdiçando juventude, preocupada, cuidando de outra coisa. Estou desperdiçando porque já está tudo pronto. A única coisa que eu tenho para fazer agora é apresentar e trazer as pessoas para esse barco e entregar a elas esse pacote da salvação. Aleluia. Aleluia. A única coisa que você...
você e eu temos que fazer agora é pegar esse pacote, amado, e dizer: Senhor, e agora? Para quem eu entrego? Dê um sorriso. Amado, eu não sei quantas vezes você... Lá em casa eu tenho umas sacolas que eu guardo para quando eu vou levar chinelo, né, para algum lugar, aí eu pego a sacola, vou lá e eu já deixo bem fácil para quando eu precisar. E eu fiquei olhando aquela sacola hoje e eu disse assim: meu Deus, eu nunca pensei na salvação dentro de um pacote. E esse pacote está dentro da minha casa e eu procurando fora dela. Sabe o quê? Estou procurando a solução de tudo que eu preciso. E está lá dentro da minha casa, porque o pacote foi entregue a mim. O pacote foi entregue a você. Onde está o pacote dessa salvação que você recebeu? Onde está? Abre ele quando chegar hoje em casa. Pega lá o pacote da salvação. O céu, você diz assim: não, esse aqui eu já tenho consciência disso, eu já tenho certeza disso. Aí você vai lá e pega aquele pacote que você está precisando, que está lá dentro da sua casa, você correndo atrás. O pacote que você precisa já foi entregue. Desde aquele dia que você disse: eu confesso o Senhor como Jesus Salvador da minha vida, Ele é o meu Rei, Ele é o meu Salvador. Desde aquele dia. Agora a gente não está pegando, amado, desse pacote o que a gente precisa para o tempo, para a estação. Mulheres, você vai entender o que eu vou dizer, né? A gente chega no verão, a gente põe as roupas de frio para cima e deixa do verão embaixo. Aí a gente faz isso com a roupa dos filhos, com a roupa do marido, pelo menos isso eu faço, né? Aí chega no inverno, a gente troca, né? Vamos colocar... Ah, mas eu vou dizer uma coisa, você ainda está só com o pacote da salvação para o céu. Ei, pega esse pacote, já está firme, está garantido. Agora você pega os demais. Aleluia. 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 Por que, amado, nós não temos salvado vidas na intensidade, na proporção com que Deus espera? Só por causa disso. Oh, deu um amém, pelo menos. Ajuda aí, pastor. Amados, a razão é só essa. Eu perguntei para o Senhor: Pai, por que que não tem havido mais essa sede? Não tem havido mais esse desejo no corpo de Cristo? Amado, isso não é uma coisa pontual, Lapa. É o corpo de Cristo. A resposta que o Espírito me deu foi essa. Porque a única coisa que eles têm aceitado, que foi entregue a eles na salvação, é só ir para o céu. Ai. Eu estou nessa, viu, amiga? Tanto é que eu fico olhando aquela sacola e eu disse: meu Deus. Está lá, está comigo. E eu só pego o que tem dentro dele, o céu. Lá dentro. Está tudo que você precisa e hoje você vai sair daqui para chegar, pegar o que você precisa, trazer a sua vista, trazer a sua imagem, porque quando a gente tem a imagem de algo, aquilo gera fé. Você vai trazer aquela imagem a você e você vai dizer: Pai, olha aqui, ó, obrigada. Seja grato, aleluia, e diz: Senhor, agora eu vou atrás de pessoas para entregar esse pacote que um dia alguém me entregou. Amém. Aleluia. Eu quero ler uma história para você. Eu desde quarta-feira,
quando o Senhor ministrou no meu coração e eu ministrei aos colaboradores da igreja, eu tenho mexido nas minhas anotações. E eu tenho muitas anotações do passado. Eu tenho muitas anotações do rema, quando eu fiz o rema, da escola de ministros. E eu fui mexer e eu encontrei essa história que eu vou contar aqui para você. Fantástica. Tem duas histórias aqui que eu falei, não, essas tenho que contar. Que eu nem lembrava. Amém? Olha só, vou contar para você. Fica atento aí. E se alguém estiver ameaçando dormir aí, que você dá um beliscão. Olha aqui. Havia um homem de Deus que tinha ido a uma reunião de negócios e ele acreditava que seria uma reunião restrita, mas se deparou com um evento enorme. Foi conduzido até uma mesa onde, aos poucos, mais 7 homens se sentaram também. A primeira parte dessa reunião foi para que todos os presentes falassem seus nomes, cidades e atividades. Este homem de Deus percebeu que o sétimo homem que havia sentado na mesa era um muçulmano. Durante o jantar, os olhares deles se encontraram e esse muçulmano lhe disse: "Eu amo seus livros. Podemos falar depois?" Esse homem de Deus ficou bem surpreso e curioso, como que um muçulmano estava lendo seus livros. No final da reunião, os dois se encontraram e o muçulmano falou ao homem de Deus: "Você deve estar se perguntando por que leio um livro falando de Jesus, sendo um muçulmano." O homem de Deus responde: "Realmente estou curioso em ouvir sua história." E o muçulmano contou que há alguns anos antes, numa reunião também de negócios, ele havia conhecido alguém que tinha tido uma atitude diferente de todos os homens de negócio que ele já havia conhecido. Na maioria das reuniões, ele ficava isolado e era notório que era devido a ser um muçulmano. Mas nessa reunião, ele se encontrava isolado e grupos haviam sido formados. E um empresário, ao vê-lo sozinho, saiu do seu grupo e caminhou até onde ele estava. A conversa foi muito agradável. Falaram sobre tudo e o empresário perguntou a ele se ele podia explicar sobre os fundamentos do Islã. Contou que ele era bem curioso, o empresário, e tinha interesse em entender mais a respeito. E ele explicou e o empresário ouviu atentamente. Após ele ter dito tudo, ele perguntou ao empresário: "Em que você crê?" O empresário explicou que acreditava em Jesus. E ele disse ao empresário: "Você pode me explicar também qual o fundamento da sua fé?" Troca de informações, né? Coisa assim bem sutil. E o muçulmano diz: "E eu não ouvi fundamentos", diz o muçulmano. "Eu ouvi paixão, amor e segurança sobre Jesus Cristo." Continuou o muçulmano: "Eu percebi que apresentei a ele uma religião e ele me apresentou o amor." Depois disso, o muçulmano desejou encontrar mais vezes esse empresário. E a cada encontro ele tinha mais perguntas a fazer e ele não queria mais falar sobre suas convicções. Então, um dia, a sós, em sua casa, ele sentiu compelido a orar a Deus. Ele disse a Deus tudo o que ele estava sentindo e entregou sua vida a Jesus Cristo. O homem de Deus ficou impactado com seu testemunho e foi para o seu hotel e passou horas refletindo. Ele era um homem de Deus e foi um homem de negócios que levou o muçulmano a Cristo somente porque ele deu alguns passos em sua direção com compaixão.
Aleluia. Entenda. Essa história aqui não é só o fato do empresário ter saído do seu lugar e ter caminhado até o muçulmano. O que aconteceu foi que ele, além de fazer isso com paixão, entrou nele. Aleluia. Aleluia. E aquele homem de Deus, ele ficou refletindo. Porque eu imagino quantas vezes ele não tentou falar com alguém de Jesus, mas sem compaixão, a unção não opera. Sem compaixão, sem a compaixão, nós estamos encontrando barreiras. E você sabe que de tanto a gente encontrar barreiras, quando a gente vai falar de Jesus para alguém, nós começamos a retroceder. Aleluia. Dá glória a Deus aí. Dá glória a Deus. Você sabe? Aqui acho que vocês já sabem, o pastor outro dia também já comentou de novo. A minha prima orou por mim, a minha prima ia para a minha casa, falava de Jesus 15 anos. Mas eu nunca vi nela a compaixão. Hoje eu entendo, depois dessa ministração, depois de tudo que o Senhor me disse, o que faltou, 15 anos alguém falando, para eu vir para o Senhor, para eu me converter. Mas o que me era apresentado era o inferno. Se eu não confessasse Jesus como Senhor e Salvador da minha vida, eu ia para o inferno. Qual a diferença de alguém que está pregando assim para quem é um muçulmano e prega sobre o islamismo? Qual a diferença? Qual a diferença? O que fez esse muçulmano confessar Jesus sozinho? O que operou, querido, foi a unção. A compaixão acompanhada com a unção marcou a vida dele. E a compaixão e a unção o salvou. Aí eu pergunto a você, amado, qual é a nossa responsabilidade? Somente dar passos até eles e nos movermos em compaixão. E qual é a compaixão? Eu vou encontrá-lo no céu, mas no inferno ele não vai. Qual a compaixão? Ele está no engano. Eu preciso ajudá-lo a sair desse engano. Qual a compaixão? Quantos problemas ele deve ter e está tentando resolver na força do braço dele? E eu tenho a solução. Agora, eu quero que você pense sobre isso. Você tem certeza que você tem a solução dos seus problemas em Jesus? Porque a gente só consegue dar aquilo que a gente tem. Aleluia! Você entende? A convicção, amado, que eu tenho de que tudo que eu preciso está em Jesus, me impulsiona a falar para as pessoas: o que você precisa está em Jesus.
o ser humano, ele passa a vida inteira dele se movendo em algo. Você sabe disso? Ele foca em algo. Tem uns que focam em enriquecer. É o foco da pessoa. Tem outros que focam, amados, em adquirir muitos bens. Tem outros que focam em ter títulos. Tem outros que focam... É ou não é? Amém? Sabe? E você vê que essas pessoas, elas são focadas. Aí a gente vê, amado, um Silvio Santos da vida, e a gente pergunta, a gente diz assim, como é que esse cara tem tanto dinheiro? Foco. Foco. Amém? Aí eu vou fazer a pergunta agora para nós. E o nosso foco tem sido salvar vidas? E o nosso foco tem sido buscar o perdido? Aleluia. Porque se um homem foca, querido, vou usar de novo, né? A imagem do Silvio Santos. E ele enriquece. Por que que nós, se focarmos em salvar o perdido, por que nós não vamos, amado, ter uma multidão atrás da gente? Atrás daquilo que está em nós. Porque é outro cuidado que nós precisamos ter. Nós vamos pregar o evangelho e não pregar o título que nós temos e nem pregar aquilo que está sobre nós, porque nós temos que dizer quem é o dono. Aleluia. Nós precisamos ir, mas com foco certo. Não é juntar um povo para você, é juntar um povo para Deus. Aleluia, aleluia. Tem uma pessoa aqui, que eu não vou nem falar o nome dela, ela só vinha para o culto, ela perguntava para o pai e para a mãe dela, quem vai pregar? Aí a mãe dela já sabia, porque ela já tinha dito para a mãe, eu só gosto de ir para a igreja quando é a Tereza que prega. E a mãe dela, algumas vezes, disse para ela assim, não sei não, mas já sabia. E quando ela chegava, ela dizia para a mãe dela assim, é, você sabia que não era a Tereza. Ela dizia, pois é, mas você tem que ouvir Jesus Cristo. Você tem que ouvir a palavra. Você tem, amado, que entregar as pessoas... É o que é de Deus, não é seu. Você tem que fazer com que as pessoas entendam quem está operando naquele lugar. Quem é que está fazendo todas as coisas na sua vida. E para isso você precisa ter convicção. Se você, amado, acredita que dinheiro só vai chegar nas suas mãos, se você trabalhar muito, é o que você vai dizer para alguém. Porque a boca fala do que está cheio. Aleluia. Então você precisa entender essa salvação que você encontrou. Da aparência que eu estou falando hoje, para você ir buscar o perdido. Mas, na verdade, eu quero dizer para você o que foi que você encontrou. Vou
Vou falar algo que eu disse outro dia para uma pessoa. Por que você não vem no culto? Acordo 5 da manhã, trabalho muito, você mais o quê? E eu disse, fiz uma pergunta para essa pessoa. Quando uma prostituta, ela se converte, ela tem que mudar o estilo de vida dela ou não? O que vocês acham? Tem? Quando um traficante, ele se converte, ele tem que mudar o estilo de vida dele ou não? Por que uma pessoa que vive escravo do trabalho, quando se converte, continua sendo escravo do trabalho? Só serve para prostituta? Só serve para o traficante? Não, amado. Do mesmo jeito que quando um traficante, uma prostituta se converte, eles têm que mudar o estilo de vida, nós, quando nos convertemos, nós temos que mudar o nosso estilo de vida. E sabe, aquele antigo estilo de vida não fazia parte de salvar ninguém. Aquele antigo estilo de vida, tudo era na força do nosso braço. Aquele antigo estilo de vida, tudo era eu, para mim e eu. Dá um sorriso. Essa pregação você vai levar para alguém. Não é para você, é só para você levar para alguém. Ei! Igreja de Cristo, filhos amados de Deus, você não pode mais viver a vida que você vivia antes da salvação, porque senão você anula a salvação e o preço foi alto. Você não pode viver, amado, um meio evangelho. Você tem que viver o evangelho pleno. E o evangelho pleno tem descanso em Deus. O evangelho pleno tem segurança, tem confiança. O evangelho pleno tira você, amado, da vida do passado para você viver uma nova vida. A Bíblia diz, as coisas velhas já passaram. A Bíblia diz que nós somos uma nova criatura. Está incluído, amado, você não viver mais esse tipo de vida que você vive. Aleluia. O que você vai dizer para a prostituta? Não, você pode confessar Jesus, fica aí ganhando um dinheirinho, não tem problema não. Afinal de contas, você precisa trabalhar. O evangelho, amado, está sendo pregado para as pessoas, dando condições. Dando, amado, ali referências do que tem que ser. Mas para nós essas referências não estão servindo. Do mesmo jeito que serve para o pecador lá, quando você o encontrar e você entregar o pacote da salvação, do mesmo jeito está servindo para você. Quer levar uma vida de escravo? Fica à vontade. Mas não diga que você está salvo. Não tenho tempo para as coisas do Senhor, você não está salvo. Tudo gera em torno da sua vida, você não está salvo. Porque, amado, eu vou dizer uma coisa, ter a salvação parcial é melhor não ter nada.
você for, você ganha alguém, qual a expectativa que você tem dessa pessoa? Que ela congregue com você. É ou não é? Não é? Que você quer ver a vida dela mudada, transformada. É ou não é? E você acha que a expectativa de Deus é diferente da sua vida? Aleluia. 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 Vou ler outra história. Você gostou dessa história? Demais, né? Vou ler outra. Olha aí, ó, você que não fica anotando enquanto você tá ouvindo pregações. Uma hora você vai pregar, você vai precisar buscar uns estudos, aí você tem o quê? Aleluia. Ó, a história do piloto e do copiloto. O copiloto, que na verdade mais era que um amigo passageiro, viu o tempo todo o piloto conectado no rádio sobre o tráfego aéreo e coordenadas. O copiloto perguntou ao piloto: "Você já tentou voar com o rádio desligado?" O piloto respondeu: "Claro que não, isso é loucura. Preciso de toda a informação e ajuda possível." O copiloto disse a ele: "Você acredita que algumas pessoas voam a vida inteira com o rádio que sintoniza o céu desligado?" Elas não recebem nenhuma informação do céu, de Deus, nem direção, nem sabedoria ou conselhos. Muitas vezes voam às cegas, em meio ao tempo ruim, e acabam batendo e incendiando. Houve um silêncio depois disso. Quando eles estavam para pousar, o piloto perguntou: "Bem, e como é que pode ligar o rádio?" O piloto perguntou para o copiloto: "Como é que se pode ligar esse rádio?" E rapidamente o copiloto o informou. Eu pergunto uma coisa para você. E você, está ligado, está andando com o rádio ligado? Esse piloto não era convertido. Esse copiloto, que na verdade era um amigo, pegando carona, e ele sentou do lado como copiloto. O tempo inteiro o copiloto esperando uma estratégia para falar a respeito do céu. E até que ele teve a inspiração do Espírito Santo. E o piloto entendeu. Diz que esse piloto, ele disse que assim, ele foi falando: "Você sabe que tem muita gente que passa a vida inteira com um rádio que sintoniza o céu desligado. Eles não recebem nenhuma informação de Deus, nem direção, sabedoria ou conselho. Muitas vezes voam às cegas, em meio ao tempo ruim, acabam batendo e incendiando." Queria te dizer uma coisa. Esse é o povo que não encontrou a salvação, que estão andando com rádio desligado. Você não pode, você é proibido andar com esse rádio desligado.
Aleluia. Eu pergunto a você, se esse copiloto, ele andasse com o rádio desligado, essa conexão com o céu, o Espírito Santo podia inspirá-lo a dizer isso? Quem aqui acredita que não? Você só vai salvar pessoas com aquilo que está dentro de você, com a sua vida, o que você está sendo, o que você está fazendo para Deus. Você não vai poder, amado, botar uma capa, uma máscara e tentar salvar alguém. Porque o Espírito Santo, ele vai inspirar você a salvar alguém com aquilo que você tem vivido com ele. O que você tem vivido com ele? WhatsApp, Facebook, Instagram, televisão, trabalho. Aleluia. Como você vai inspirar alguém levando uma vida de qualquer jeito? Aleluia. Por que eu não me converti? Por que eu não me converti? Porque eu não vi inspiração nenhuma na minha prima. Eu era uma menina religiosa. Mas ela não me inspirava com aquilo que saía da boca dela. Precisou Deus enviar alguém para me levar para o Senhor. A semente que ela plantava, era uma semente, amado, que ela estava meio confusa. O que ela estava dizendo era verdade. A salvação está disponível. Quem não quiser, existe o céu e o inferno. Concorda comigo? Mas você sabe o que acontecia? O que saía dela era somente condenação, quando deveria sair só amor. Vou dizer como eu estou ouvindo. Sabe como as pessoas da sua família vão se converter? Quando você, amado, transmitir mais amor do que condenação. Quando você, amado, você for transmitir com a sua vida Jesus Cristo. Dê um sorriso, dê um sorriso. Aleluia. Aleluia. Hoje é uma noite de salvação. Essa é uma noite de salvação, queridos. Para a nossa própria vida. Nós vamos voltar para o lugar certo da salvação. Essa é a noite de voltar para o lugar certo da salvação, querido. Nós não vamos estar só com um pé lá e outro aqui, ou um pé lá e outro aqui. É ou não é? É ou não é? Faz ou não faz? Acontece ou não acontece? Ei, chega! As pessoas vão olhar para você e elas vão dizer: eu sei que ele pratica o que ele diz. Eu sei que ele é quem ele diz. Quem é você? Jesus Cristo aqui na terra. Quem é você? Quem é você? Você é Jesus aqui na terra. Vamos ler alguns versículos? Aleluia. Porque a palavra de Deus que é verdadeira, amém?
Aleluia! Aleluia! Peguei tantos versículos aqui que tem uma multidão. Judas 1, 21. Aleluia. Judas 1, 21 diz assim: guardai-vos no amor de Deus. Você tem que ser guardado em quê? Guardado aonde? Nós cantamos que tudo que nós precisamos está no... Aqui está escrito que a gente tem que ser... Nós precisamos nos guardar no amor de Deus, esperando a misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo para a vida eterna. E compadecei-vos de alguns que estão na dúvida, salvai-os, arrebatando-os do fogo. Olhe, deixa eu dizer uma coisa. Quando você, amado, estiver guardado, você se guarda no amor de Deus, você vai ter sede e fome de salvar pessoas. Mas sabe o que, que nós estamos nos guardando das situações? O tempo inteiro, amado, nos guardando. Ai, meu Deus, deixa eu me guardar aqui da doença. Deixa eu me guardar aqui das dívidas. Deixa eu me guardar aqui. Deixa eu me guardar aqui. Ei! Se guarda no amor de Deus. No amor dele está o que você precisa. Vamos ler outro versículo. Colossenses 3, 12. Aleluia. Portanto, como povo escolhido de Deus, diga assim, está falando comigo. O que, que você é? O que, que você é? Agora lê o que vem em seguida. O que, que você é? Ei, vocês não estão com a Bíblia não, é? Cadê os crentes dessa igreja com a Bíblia? Você é povo escolhido de Deus. Aí ele diz quem é o povo escolhido de Deus. Você é o quê? Você é o quê? Oh, Jesus. Você é santo e amado. E a sua vida inteira de pondo pro ar e você duvidando dele. Amado, me diga quem é que está acreditando que é povo amado, que é santo e escolhido de Deus, amado. Toda hora, 24 horas pensando... No problema que tem. Nesses desafios, nessas coisinhas aí que não é nada para Deus. Aleluia. Ai, ai. Revistam de profunda o quê? O que, que vocês têm que se revestir? De quê? Não, na minha Bíblia está escrito de profunda compaixão. Bondade, humildade, mansidão e paciência. O povo escolhido de Deus, santo e amado, se reveste disso aqui tudo. Eu vou perguntar para a sua mulher, para o seu filho... seu marido, se é assim que você tem vivido. Ai, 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 deu um sorriso aí. Tinha que ser essa noite, essa pregação. Eu pisei na bola ontem. Tinha que ser hoje. Ei, deixa eu dizer uma coisa. Vai ser dessa forma quando ele vier. De repente. Eita, que eu estou sempre andando na linha, eu estou sempre fazendo... Eita, mas só porque hoje eu disse uma coisa errada, aí vem essa pregação. É, então. Porque você pode esconder todo mundo, menos de Jesus, menos do Espírito Santo, menos de Deus. E a mensagem é para você, como para mim, para eu também ficar bem vigilante.
querido, não basta ser povo escolhido, não basta ter santo, não basta ser amado, você tem que se revestir de tudo isso. Vou falar com os maridos, né? As mulheres estão se revestindo disso? Estão revestidas disso? Vou fechar até meus olhos. E mulheres, e os maridos? Tem se revestido disso? De compaixão, de misericórdia, de bondade, de humildade. E os jovens? E os jovens? Queridos, deixa eu dizer, no pacote da salvação está incluso tudo isso. Você não pode ser crente só para ir para o céu. Você tem que andar na prática disso aqui. Você tem que praticar isso aqui. Você tem que andar dessa maneira para que a salvação seja completa. Um pedacinho dela. Ei, deixa eu dizer uma coisa. Tudo que você quer na vida é ir para o céu, querido. Então melhor já pedir para ir. Porque eu vou dizer, viu? Tem um pacote tão lindo, tão maravilhoso te esperando. Tem tanta coisa maravilhosa nesse pacote da salvação, disponível para você, e você precisa estar assim. Dá um sorriso. Eita, que eu vi muitas mentes dizendo assim: obrigada, Pai, nem precisei falar nada. Deus fala por mim. Pega a sua parte, lindo. Pega, porque se está muito perfeito, vai subir rapidinho. Salmos 45, 9. O Senhor é bom para... O que está escrito aí na sua Bíblia? Eu vou pegar vocês, hein? Ah, então tá bom. Salmos 145, 9. O pastor disse, espera abrir. Vou esperar. Salmos 145, 9. O Senhor é bom para... Aqui está dizendo que é para os crentes? Todos. Isso inclui as criaturas, não só os filhos. E ele diz, a sua compaixão alcança todas as suas criaturas. Agora deixa eu dizer uma coisa, quem você acha lindo que vai ser o canal de Deus para essa compaixão? Por favor, me diga, quem é que Deus vai usar para essa compaixão para com todos, todas as criaturas? Quem é que ele vai usar? Quem? E o restante? Ei, lindo, tá no pacote. Tá no pacote servir a Deus. Dá um sorriso. Olhe. Deixa eu dizer uma coisa que me veio agora, viu? Sabe aqueles versículos que estão lá na sua geladeira? Sou próspero. Sou filho de Deus.
posso todas as coisas naquele que me fortalece. Aí você pôs lá também, tudo verdadeiro, né? Tudo verdadeiro, né? O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Oh, glória a Deus. Ele há de suprir em Cristo Jesus todas as minhas necessidades. Agora você vai colocar esse versículo. Salmo 145, versículo 9. O Senhor é bom para com todos, a sua compaixão alcança todas as suas criaturas. Aí você escreve bem grande. E eu sou o canal disso. Olhe. Eu vou dizer por inspiração, amém, queridos? Chegou agora. Se isso for a razão do seu viver, você nem precisará mais desses todos os versículos, sabe por quê? Porque tudo chegará rápido. Porque você está tocando em quem é precioso para Deus. Aleluia! Ah, mas estou com uma vontade de correr. Mas eu estou com vontade de correr para a rua. Não é correr aqui dentro. Olha, eu ainda vou fazer isso. Tem alguns cultos que eu tenho sentido vontade de fazer isso. Sair correndo pela rua. Correndo, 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 correndo. Eu estou me preparando. Está muito pequeno esse lugar aqui para correr. Estou precisando ir mais longe. Aleluia. Lucas 19, 10. Nós vamos encerrar com esse versículo, porque nós temos 15 minutos para orar. Porque o Filho do Homem veio buscar e salvar a quem? Quem? Porque o Filho do Homem veio buscar e salvar quem? Quem? Quem aqui um dia esteve perdido? Deixa eu dizer uma coisa, ele não deu passos até você, ele deu a vida até você e a mim. Ele não está pedindo para que a gente dê a vida a ninguém. Ele está pedindo para que nós que a gente dê passos até alguém. Tem alguém perto de você. E ele está dizendo, dê passos. Dê passos. Aquela história do muçulmano, não está escrito quanto tempo levou, quantos encontros eles tiveram para que ele... sozinho na casa dele, confessasse Jesus. A história não conta se foram quantos encontros, quanto tempo, mas disse que aconteceu. Amém. Nós estávamos tão perdidos quanto muitos estão lá fora, queridos. E ele conta comigo e com você. Agora, antes de ir, arruma a vida. Conserta, para que quando ele te inspirar, você possa dizer, eu vivo isso. Essa noite, você já entendeu. Para de ficar se preocupando, para de ficar falando, para de ficar atrás, para de ficar, ai, é isso, é aquilo, está no pacote. Não ficou nada de fora. Nada. Nada. Agora você vai mudar. Ó, troca o chip. Estou saindo deste lugar de cuidados com a minha vida, de tentar solucionar as coisas que eu preciso, e você vai para cá, para este lugar. Pai, eis-me aqui. Que a tua compaixão me alcance. Só põe essa pessoa diante de mim. Estou pronto.
nós ouviremos muitos testemunhos. O Senhor me disse aqui agora. Eu sei, amado. Eu sei. Eu já tive a unção de evangelista sobre a minha vida. Foi uma das que eu iniciei. Mas depois eu percebi que essa unção, ela foi se afastando. E outra unção chegou sobre a minha vida. Mas eu vou dizer uma coisa para você. Eu nunca perdi. Nunca. O desejo de salvar vida. Isso não é só para quem é evangelista. Isso é um engano, isso é uma mentira. Ah, porque agora o que eu sou é só profetiza, então agora não. Isso não é verdade. Todas as unções têm o ID. Você pode ficar em pé e você vai orar.